Tudo pronto agora para o primeiro ano da Alice. O tema de hoje é bosque. Olha, gente, eu tô desde aqui de fora para mostrar tudo para vocês. Olha só essa entrada que charmosa. Aqui o nosso painel interativo, né, para tirar fotos. E aqui já temático de acordo com a festa. Entrando, é um aninho, né? Aí já tem esse lindo desse número 1 que eu amei. Aqui, olha que graça isso, gente. Tá tudo muito fofo. Ai, olha isso. Ai, eu tô apaixonada. Olha, aqui a gente colocou um painel redondo para compor o cenário de lembrancinhas. Aqui mais lembrancinhas. Essas lembrancinhas são da Reisa. Flores maravilhosas da Mercury. Olha que coisa linda. E esse pinheiro, o trabalho que deu para achar esse pinheiro, gente, porque não é época.